Santo do Dia. A história dos santos guardados na memória da Igreja, verdadeiros mestres da vida cristã de todos os tempos, que orientam o nosso caminho. Santo do Dia. Hoje, 7 de fevereiro, celebramos São Ricardo. São Ricardo foi rei da Inglaterra no século VII. Ele governou esse país europeu e manteve-se em santidade, caridade e vida reta. Sendo assim, a Igreja atesta: sim, mesmo em meio à tentação do poder, pode um governante, junto com sua família, alcançar os santos altares. São Ricardo teve 3 filhos, que também foram reconhecidos pela Igreja como santos. Ao descobrir sua vocação para a vida matrimonial, quis ser santo, mas também quis que seus filhos o fossem, formando uma família santa para Deus. Ele fez diariamente a sua opção, porque a santidade passa pela adesão da nossa liberdade. O santo inglês quis fazer uma peregrinação juntamente com seus filhos, chamados Winibaldo, Willibaldo e Valberga. Mas ao saírem da Inglaterra rumo à Terra Santa, passaram por Lucca, norte da África, onde São Ricardo adoeceu gravemente e faleceu no ano de 722. Para os filhos, ficaram o testemunho, a alegria do pai, a doação, o homem em que tudo buscou a santidade, não apenas para si, mas para os outros e para seus filhos. São Bonifácio, parente muito próximo, convocou os 3 filhos de São Ricardo para a evangelização na Germânia. Valberga tornou-se abadesa, Willibaldo foi sagrado bispo e Winibaldo fundou um mosteiro. Todos eles, como o pai, viveram a santidade. De família nobre, viveu uma nobreza interior que precisava ser a de todos os cristãos. Depois do seu reinado, São Ricardo abdicou a coroa e distribuiu esmolas. Os frutos mais próximos de que podemos perceber na vida desse santo são seus filhos, que assim como o pai, também foram santos. Ele quis ser santo e batalhou para tal. Por isso, assim como nosso Senhor Jesus Cristo foi, é e continuará sendo, sejamos santos. Senhor Jesus, pela intercessão de São Ricardo, eu te suplico, conserva-me no caminho de santidade, a ponto de que nossos filhos também sejam um dia acolhidos no céu, santos e irrepreensíveis. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. São Ricardo, rogai por nós.